gente, eu tô fazendo um mês hoje, olha. Eu acho que é o dia 27 de setembro e eu tô fazendo um mês hoje. Um mês, olha como eu tô linda. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Olha como eu sou linda, como eu sou maravilhosa. Então vai solar, vovó? O solo não. Solo, solo. Parabéns para ele, o neném mais gostoso. É um mês hoje. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu sou Raeli, tenho um mês de vida e tô com sono e vovó tá me chateando. Vovó tá me chateando, pessoal. Minha vovó tá me chateando. Eita. E eu ganhei o bolo. Eu ganhei o bolo. Como é o nome da menina que trouxe? Disse da amiga de mamãe, ó, gente. E mamãe ainda vai arrumar, vai eu cantar parabéns. E também vou me melar desse bolinho, ó. A ele foi uma amiga de mamãe que trouxe pra eu. Amigo, foi amiga de mamãe. Eu acho que é mais claro aí nesse aí. Eita, eu vou ser agora a princesa de sair aqui nas fotos, viu, gente? Viu? Olha como eu tô linda. Olha como eu tô linda. Olha. Qual a menina mais linda do mundo? Qual a menina mais linda é essa, Deus? Qual a menina mais linda é essa, vovó? Que joia que ela é desse, vó? Que joia que ela é desse? Tô escutando a voz de minha vovó. Essa vovó some, depois aparece. Eu sei não, viu, vó? Eu sei não, vó. Essa avó ali fica todo dia mais eu. Mas essa avó, ela some. Essa avó aqui que tá com o Eurocola, ela some. Fico bravo que ela some. É a mãe de papai. E essa ali é a mãe de mamãe. É a mãe de mamãe. E a mãe de papai é essa, ó. Vovózinha não me deixa quieta. É meu aniversário de um mês de vida. De um mês de vida, ó, gente. Eu tô com a roupinha de cetim, da nuvem. E eu sou linda. Eu sou linda. Fiquei baba, vovó. Tá assustando eu, vovó? Isso é um pecado, vovózinha. Bora fazer vídeo ali. Mamãe vai fazer vídeo também. Ah, tchau, pessoal. Eu tô bava e com sono. E tudo. Oi, vozinho. Oi, vozinho, como eu tô? Eu tô fazendo um mês hoje, meu vovô. Um mês hoje, vovô, como eu tô linda. De roupa de cetim. Ô, vovô, minha vovó vestiu uma blusa combinando com eu, cor de rosa. Vó? Deixa a vovó sentar pra ver se a vovó filma melhor o neném dela. Assim. Vovó tá filmando o neném dela fazendo um beijo, gente, ó. Número um com as meinhas mais lindas do mundo, ó. As meinhas do neném de vovó, ó. Ó, formando o número um. O bolo que eu ganhei um bolo muito do gostoso. Olha, gente, meu mundo cor de rosa, gente. E minha mãe me fotografando, e minha mãe me fotografando. E minha vovó me filmando. Vocês já viram uma pessoa ser assim, gente? Ser desse jeito, gente, assediado. Vou descer quieta, não desceu quieta, não desceu quieta, vó. De roupa de cetim, vovózinha linda. Sim, vovó. Sim, minha vovó linda.
Eu vou solar, eu vou meter mão nesse bolo, vou solar. Eita, meu Deus, as minhas meias, eu posso botar pertinho que eu bagaço. Eu bagaço tudo, vovôzinha. Como fica assim, olha, igual que eu tô nadando. Igual que eu tô nadando, ó, gente, olha, gente, como eu sou linda. Eu sou linda. Quem tá mais pertinho? Tô baba, tô baba, tô baba, vovozinha. Já era um mês da menina de vovó aqui, ó. Um mês da menina de vovozinha mais linda do mundo. Eita, eu tô bagunçando esse bebelo. Eu tô bagunçando esse bebelo. Tira a bolo daí, mãe. Bota agora um pé. Eita, tem uma nuvem aqui, ó, gente. Tem uma nuvem, gente, pra botar perto de eu, ó. Vovô tá bagunçando tudo que mamãe fez. O número um que vovô tá bagunçando. Ei, gostosa. Ei, minha Raele linda. Parabéns pra bebê. Bem gostoso te vô. A princesa mais linda que vovô já ganhou. Que coisa mais linda, papai do céu. Que coisa mais linda, papai do céu. Ô, gente, ó, meu aniversário de um mês, gente. Um mês, gente, tô fazendo hoje, 27 de outubro. Tô fazendo um mês. Outubro de 2021. É. Ó, minhas meinhas fazendo o número 1 aí, ó. A ideia de minha mamãe. É. Linda de vovô! Linda de vovô! Eita! Eita, vovozinha! Eita! Eita, vovozinha! Tô brava, meu Deus. Chega, gente, me judiar. Chega. Eu baguncei as meinhas de novo, que eu sou muito assim, ó. Eu sou muito assim, ó. É coelhinho, é estrelinha, é estrelinha. É você. Ei, solei, solei. Mamãe, eu não quero mais ficar aqui sendo modelo de vocês, não. Não quero, mamãe. Tô brava. Tô baba, mamãezinha. Ô, vovó, você quer tirar o laço, vovó? Que laço bonito, Raele. Quem tá barulhando? Essa voz, gente, eu vou contar pra vocês. Ela é muito barulhenta. Minha casa é um silêncio, mas essa avó tá aqui. Credo. Saúde, nenenzinha linda. Essa avó é barulhenta, gente. Ela é muito barulhenta. Leva ela pra vocês, e que ela tá zoando demais. Já tá fazendo muito, muito, muito nervoso. Já até fiquei baba, baguchei tudo. Agora eu tô escutando essa avó falar. Mas ela é barulhenta.
Essa avó é barulhenta. Essa avó é barulhenta, gente. Vó, vó, como eu tô linda assim, vó. E minha saia brilhosa, uma nuvem na minha roupa. Eu brincando, vovôzinho. Eu brincando, meu vovô. Número um feito de meinha linda, vó, que eu tenho, ó. Minhas meinhas fazendo número um. Minha nuvem rosa, vovô. E meu bolo, vovô, que a amiga de mamãe me deu. Considera assim, viu? Me vovó considera. Olha como eu tô linda de aniversário de um mês, olha. Como eu sou linda. Olha como eu tô linda, olha. Olha minha nuvem, meu bolo que eu ganhei. Que gostoso. Que gostoso, olha. Until I make you mine, you know that I won't stop until I make you mine. Until I make you mine. 처음으로 가는 저 달에 기도했죠. 모든 시간이 멈추게.